Fala galera, beleza? Aqui é o Thais, eu aqui com mais um vídeo pra vocês. Hoje eu vou falar sobre peido. Tem aqueles peidos. Tem quando você tá sentado no sofá e aquele bagulho quer sair assim, daí você... O próximo peido é que tipo, você tá rodeado de gente assim, daí aquele bagulho quer sair assim, daí... Peidou? Ah, bicho cagão. Também tem aquele peido de diarreia, tipo... Caralho, borracha. Tipo, parece quando você chacoalha aquele refri assim, abre... Só que é pra baixo. É, só que... Cala a boca! Também tem aquele peido forçado, tipo, tem alguma coisa dentro de você assim que não quer sair, daí você... Tipo, daí sai tipo... Pum! Morreu. Também tem aquele peido, tipo, que você quase tá morrendo pra soltar ele, daí o bicho... Morreu. Parece que o cu da pessoa é um buraco negro, tá ligado? O cu da pessoa engole o mundo inteiro e depois tem que soltar a terra. Tipo, também tem aquele peido do sofá, tipo, você tá deitadão lá no sofá, lá e aquele bagulho quer sair. Foi ele? Ah, fui eu. Você é doido? Me morrendo. Tipo, ainda parece que as tripas do cara tá saindo assim, tipo, ele peida e ploc, ploc, ploc. Sai até o coração junto. Então, galera, esse foi o vídeo. Só de uma palhinha pra vocês aí. Se vocês gostaram, deixa o like. Se vocês não gostaram, deixa o like também. Se inscreva no canal aí embaixo. Ative o sininho das notificações. Segue aqui nas redes sociais aqui, tipo, o Instagram que vai estar aparecendo aqui na tela. Tipo, eu posto essas fotos aqui. Fazer o que, né? Sou assim? Então, fui.